Welcome to English Clinic. My name is Pedro and I'm your teacher. E aí, pessoal? Belezura? Eu sou o Pedro, sou seu professor de inglês. E sejam bem-vindos. Welcome. All right, you guys. Antes de começar, pessoal, curte lá a página no Facebook, no Instagram, @ricacompany. O cara faz as camisetas mais zica de São Paulo. Essa aqui é uma delas. Os vídeos, nos próximos vídeos eu vou lançar mais algumas outras camisetas que vocês vão pirar. Então, pessoal, dá uma curtida lá, beleza? Let's begin! Vamos começar! This, those, that. Qual que é a diferença? Bem simples, vamos trabalhar a questão de distância e a quantidade, certo? Então, por que eu coloquei these e those aqui para o lado esquerdo? Bem simples, porque these e those, eles trabalham a questão de dois ou mais, ok? These, estes, those, aqueles. Já o this e that trabalha a questão singular, certo? This, este, e that, aquele. Plural, singular. Outra questão que podemos analisar é a questão da distância. Let's analyze distance, ok? These, ok? E this, estamos trabalhando um aspecto que ele tá, algum objeto está próximo, ok? Já o those e that, estamos trabalhando a distância. Temos um objeto ou uma pessoa que está distante, ok? Então, repetindo. These, estes, perto. Those, aqueles, longe. That, aquele, e ele está longe. E this, que é este, está perto. Plural e singular. Agora que isso já está pré-estabelecido, vamos para os exemplos. Let's go to the examples. Example given number one. This is my cup of water. Ok? Então, estou tomando aqui um copo d'água. This is my cup of water. Por que this? Primeiro que eu tenho um copo d'água e ele está perto de mim. Correto? Próximo exemplo. That truck is really old. Vamos supor que eu estou na rua, estou com meu colega e eu faço um comentário. Wow, that truck is really old. Aquele caminhão é muito velho. Então, se eu falo aquele caminhão, ele não está perto, ele está longe. Correto? Example number three. I don't think these are my markers. Ok? Então, eu não acho que estas são as minhas canetas. Por que eu usei o these? Primeiro que eu tenho dois e está perto. Correto? Example number four. Those are my toys. Vamos supor que eu tenho aí uma pilha de brinquedos e eu falo, oh, those are my toys. Ok? Aqueles são os meus brinquedos. Ok? Tem mais que um e eles estão longe, não estão perto. Correto? Os brinquedos estão ali em cima. Exactly. Ok? Ele escondeu os pintos de borrachas, porque a gente achou que não ia ser permitido aqui no YouTube. Alright? Ok, you guys, next step. Próximo passo, vamos analisar a bolha da sabedoria. Ou a nuvem da sabedoria. Não sei esse nome. A bolha da sabedoria? Ou a nuvem da sabedoria? Bacana, né? Nuvem das verdades. The cloud of truth. Ok? Or the clouds of truth. I don't want this one, but that one we can discuss. One more time, mais uma vez. I don't want this one, but that one we can discuss. Vou dar uma ajudinha para vocês, lembrando que this, trabalhando a questão singular, e perto, está próximo. Já o that, opa, também singular, mas está distante. Pessoal, traduz aí para mim embaixo, acha a equivalência. E como sempre, pessoal, estamos abertos a sugestões. We are open to suggestions. Please comment below. Por favor, comente embaixo as próximas aulas que você gostaria de ver, suas dúvidas, ok? Suas críticas construtivas, muito importante.
And subscribe in the link below. Se inscreva no nosso canal, assim você fica a par de todas as informações aí. Beleza, pessoal? Um beijo do Magro e até a próxima vez. E não se esqueça, English Clinic é o canal da vez. Abraço!